Hora do WhatsApp 9911-1443. Antes, porém, contudo, entretanto, eu mandei um abraço pro Davi Tostes, aluno de jornalismo, trabalha aqui no Sistema Leste, né? Estagiário aqui. E ele falou: Nico, a minha tia Dalva, lá do bairro São Pedro, ela te ama. Oi, tia Dalva. Hora do telespectador! Uai, o que que é isso? Não, mas vamos pra mensagem primeiro, né? Boa tarde, Nico. Manda um alô pra Nanuque e para Lera e Teca. Tá o acento, seria Lera e Teca. Vamos almoçar panquecas? Lera e Teca. Quem chama Lera? Se for apelido, você põe o nome, ô Luciene. Senão aqui, ó, a produção de minha. O Jarana tá aqui. Para de falar apelido dos outros. Sei o quê. Ah. E a Teca? Vamos usar panqueca? Lera é nome? Lera é nome? Para de gritar, apresentador. O meu também. Oi, Lera. O meu é Nicomedes. Essa panqueca, o que que vem? A panqueca tá aqui por baixo, né, Jairão? É um creme de não sei o quê, com queijo. Colocou orégano, não vou querer, não. Quando eu for aí, Luciano, você faz essa panqueca pra mim. Fica colocando esse negócio de orégano, não. Aí você coloca um ovo frito por cima dela pra mim. Não pode. Essa é de doce? Se for de doce, você não põe o ovo, não. Se for de sal, você põe um ovo frito. Se for de doce, você põe um pedaço de pudim. Próxima! Boa tarde, Nico. Sou o Vinícius do bairro Vila Isa. Fala, Vinícius. Parabéns pelo seu programa, que é nota mil na hora do almoço. Mandou um abraço pra galera que trabalha comigo. Ah, é? Onde é que eles trabalham? É o Gilberto, Claudinei, o Serginho. Um forte abraço. Manda aí, rapaz, onde é que eles trabalham? Se é oficina, se é uma empresa, se é uma indústria. Manda aí depois aí que eu vou mandar uma moral pros meninos aí. E vou passar pra gente tomar um cafezinho aí. Com o Gilberto, com o Claudinei, o Serginho e com o Vinícius. E viva a resenha! Ambiente de trabalho só tem resenha boa, né? Eu gosto. Nico, oi. Manda um abraço pra Débora e para o Samuel Cruzeirense. Débora e o Samuel Cruzeirense. É, Samuel, esse ano você tá mais feliz, né? Mas 2019, 2020, eu sei que nem esse homem que soltou a buzina aí, vocês sofreram, hein? O seu programa é o melhor da hora do almoço. É isso que o povo tá falando pra todo lado. E eu não tô entendendo. Somos de Ipatinga. Tamo junto. Próxima. Boa tarde, Nico. Sou a Lúcia Regina, do Altinópolis. Chamado carinhosamente por nós de Tinopão ou Tinops. É, ué, Tinopão. Estou ligada todos os dias com você. Deus te abençoe. Amém. Não me abandona, não. É todo dia. E amanhã também, hein? Amanhã esse telão vai ficar pequeno. E a minha, e o porta-mala do carro também. É, já comprou, Jarão? O que que vai ter amanhã? Você não tá sabendo, não? Eu vou fazer. Vou contar pro povo de casa. Aqui, quando eu vou pro intervalo, eles falam assim: vai pro intervalo, daqui a pouco nós vamos contar o caso que aconteceu, não sei aonde. O jornalista chama de já-já. Vou fazer um já-já pra amanhã. Ó, não perca amanhã, hein? Amanhã é meu aniversário. Já comprou, Jarão? Jarão, não, a gente compra aquele kit de perfume. É! Boa tarde, Nico! É o Pedro de Pontal! Fala, Pedrão! Manda um abraço pra minha neta Emanuele, ela não perde seu jornal, o melhor do Brasil, é nota mil! Aí, Pedro, viva o frango com quiabo! Esse não me abandona, não. Próxima! Boa tarde, Nico! Manda um abração pro povo de Ouro Verde, Minas, e pra mim, Carlinhos. Ei, Carlinhos, toda hora você vai lá tirar uma foto dessa pedra, já falei, Carlinhos. Nós vamos lá conhecer essa pedra, hein? Já pensou, Jarão, você pulando ali de bungee jump? Que negócio que amarra? Hã? Uai, Jarão, nós te amarra com um cabo de aço, hein? Uai, bungee jump com o Jarão, essa é top. Valeu, Zé Carlão, vamos chegar junto aí, hein? É o Carlinhos, é chamado assim. Oi, Nico, boa tarde pra todos do BG, em especial pra minha mãe Giovana. Sou a Nicole, estamos aqui no Turmalina. Oi, Nicole, um beijo pra sua mamãe. Beijo pra você e obrigado aí pelo carinho com a turma do BG aqui, ó. Aí sim, hein? Ó, que moça bonita na foto ali de branco, rapaz.
É uma das moças mais bonitas que tem no mundo, Jarão. Sabia? Eu... Hã? Aqui, e essa criança aqui? É bonita demais, menino. Não, e eu nem li. Deixa eu ver o que que vem ali. Boa tarde, Nico. Pra você e essa equipe maravilhosa com o melhor jornal na hora do almoço. Manda um abraço pro meu filho Miguel. Ó o Miguel aqui, ó. Filho da Viviane. Viviane Márcia. Miguel, o... Esse rapaz aqui é quem? Pernalonga? É o Pernalonga? Que boneco é esse, Gabigol? É o Pernalonga, esse Josué. Ô, Josué, você não teve infância, não? Você gritou que é Pato Donald. Ah, na época que você era criança não existia esses bonecos, não, né, Josué? Aqui é o Mickey e aqui é a Juliana Barros, minha filha linda. E o Henrique Netinho. O Henrique deu um rolê no trenzinho ontem com as crianças lá. O mostraram um vídeo pra mim. Ele vibrou 15 segundos, Jarão. Depois dormiu. Tá certo, Henrique? Tem que dormir mesmo enquanto tá novo. Depois que cresce, tem tempo de dormir mais não. Ô, Viviane, obrigado pela foto com meu netinho, com minha filha linda. Obrigado, Vivi. Um beijo aí pro Miguel, Miguelito.